To hold those who left, we wish that heaven's gate open for them. We ask for forgiveness and their souls may. Um grande aplauso para estes músicos, por favor. Rogério Caixinha e Zé Bento. Muito obrigada. Obrigada, querido. Estes músicos que se chamam Rogério Caixinha e José Liassa. José Liassa. E a nossa Luciana Abreu. Luciana, fala lá então deste projeto Gospel Tour 2019, já para o próximo ano, claro. Já para o próximo ano, exatamente. Aliás, já comecei este ano, porque desde que fiz o Casino da Póvoa de Varzim, tem caído imenso trabalho. Sim, as pessoas gostaram, abraçaram muito. Eu não contava com este feedback tão positivo. As pessoas emocionam-se quando eu canto, isso para mim é meio caminho andado para eu ter a consciência de que estou a abraçar o projeto certo neste momento. Eu falo nesta música sobre todos aqueles que partem, sobre todos os nossos amigos, familiares que partem para outra dimensão e que nós questionamos sempre onde é que eles estão, para onde é que eles foram, o grande enigma da vida. E então eu escrevo e peço a Deus que lhes perdoe tudo e que lhes dê tudo. E que os receba aqui. Mas isto hoje vai ser transformado em disco? Vai. Tem outros temas mais alegres, temas dedicados só às crianças. Mas é inglês todo o disco? Não, todo... inglês e português. E português. Vou agora em novembro ao Brasil fazer dois programas de televisão já. Vou lá atuar também. E pronto, está-se a abrir todo um novo mundo para mim. Eu sempre fui muito religiosa, muito crente, muito como tu sabes. E tenho o privilégio de poder cantar a esta altura, aos meus 33 anos, aquilo que eu sempre gostei. Louvar, agradecer a Deus tudo o que tem trazido para a minha vida. E tu mereces tudo, Eliana. Tão linda.